seu neto, a gente só encontrou isso. Meu filho. Guarda a tua dor pra si mesma, mulher. Foi por sua culpa que ele fez o que fez. Pra fugir da senhora. Das suas rezas, do seu feitiço. Pra deixar de ser seu escravo. Zefa. Tira essa choraminga aí da minha frente. Da Galega. Algum sinal? Alguém tem que avisar o marido da infeliz. Vou deixar, mãe. Eu faço isso. Se a avó Manuela se desesperou, é sinal que nada mais pode ser feito. 2 dias no mar alto, doutor. Dentro daquele barco. Eu sei que o senhor não vai gostar de ouvir isso, da sua mulher que eu tô falando. Mas é que meu filho também tava lá. Eu tô triste também. Podia acontecer, aconteceu. Eles morreram. Se o senhor precisar de alguma coisa, se puder perdoar meu filho. Que tristeza, meu Deus. Se pelo menos nós pudermos fazer alguma coisa, te ajudar. Eu acho que nós devíamos reunir os mergulhadores, fazer uma busca, procurar até no fundo do mar, se for preciso. Ela não foi pro mar porque quis. Então que fique por lá. Mas, Carlos, me deixe ao menos... Não diga mais nada, Silveira. Esqueça. E você?
O que que você vai fazer? Aqui? Em Riacho Doce? Eu não tenho mais nada para fazer aqui. Eu vou arrumar minhas coisas e vou embora. Eu gostava muito dela. Eu sei. Mas o teu choro não vai mudar nada. Pena que a gente chegou só à noite. Aconteceu tudo tão de repente. A gente vinha vindo pela estrada e, de repente, o sol despencou no horizonte. O céu ficou todo vermelho. Eu achei tão bonito que eu cheguei a perder o fôlego. Pena que anoiteceu. E o que sobrou foi esse breu que você tá vendo aí fora. Aqui é sempre assim. De manhã, quando o sol nasce, a gente tem a impressão de que ele nunca mais irá embora. Ele é tão forte, né? É. Agora, depois, o dia vai passando e quando chega a hora, ele desaparece. É, nós moramos tanto tempo na Suécia que a gente vai demorar um pouco para se acostumar com o sol. Vai te fazer bem, Eduardo. Desde que não exagere. Bom, pelo menos no começo, né? É. Por favor. Por favor. Eu preparei um dossiê a respeito do navio. Se o doutor quiser... Não, me chame de você. Eu vou buscar. Deixe. Esse assunto do navio nós conversamos depois. Cristina é irmã do meu marido. Veio nos visitar e ficou. De livre e espontânea vontade, imagine. Eu gosto, Helena. Pois eu detesto. Um fim de mundo igual a esse. Só vim pra acompanhar o Silveira e mesmo assim... É, eu acho que eu vou gostar também. A única coisa que você pode gostar no momento é de um bom banho. Venha, você também, Cristina. Vamos lhe mostrar onde é. Então, já visitou a igreja? Não, ainda não. O Frei Hans é marinheiro de primeira viagem. Desculpe, eu não entendi. É a primeira vez que ele vem pra cá. Ah. É que Padre Inácio morreu e... me indicaram para cuidar das igrejas dessa região. Eu mal tive tempo de olhar no mapa. E vai começar justamente por Riacho Doce.
Me fale um pouco sobre a gente, o povo daqui. Foi meu marido Juca quem disse. O padre estava falando língua de gringo com o casal que chegou mais ele. Se o meu filho disse isso, se esse padre é um gringo, que nem usa batina, então ele não vai batizar nenhum pagão aqui de Riacho Doce, não. E minha sogra vai fazer o quê? E o seu filho, Nô? Onde é que ele tá? O que eu vou fazer, eu já sei. Mas primeiro eu tenho que resolver um assunto. Uma coisa eu aprendi nesses 2 meses de Riacho Doce. Não se deve brigar com a avó Manuela. Mas será que ela é tão importante assim? Manda e desmanda. O povo daqui só faz o que ela quer. Porque é feiticeira. Parece mais nova do que o filho. Eu acho que ela fez um trato com o diabo pra não envelhecer. O senhor vai me desculpar, mas essas coisas não existem. De qualquer forma, o senhor vai ter que aprender a lidar com ela, Frei. Eduarda não falou nada até agora. Ah, desculpa, eu tava distraída. Do que vocês estavam falando? Sobre os moradores daqui. Não, senhor. Sobre o diabo. Ele existe ou não? Eu não sei. Eu tava ouvindo uma música lá fora. Bom, tem um neto da avó Manuela que toca violão. Mas eu não ouvi nada, não. Nem eu. Como é mesmo o nome do neto da velha, Silveira? Ah, não sei. Bom, parece que chamam ele de... de Nô. Faz 2 dias que estou recebendo seus chamados. E nesses 2 dias, eu não saí de casa um só minuto. Fiquei lhe esperando. Olha só, Terezinha. Deixa pra falar depois. Agora, trata de apagar o fogo que tá me queimando. Tu é louca? Eita. Ah.
de amor. Mata de amor. Sabe uma mariposa que anda procurando uma luz? E quando acha, fica cega, voejando em torno dela até morrer. Nó, tu é minha luz. Duvida que eu dei minha vida por tu? E tu acha que ia valer a pena? Acho. Duvido. Duvido, sim. Pois eu vou lhe mostrar do que eu sou capaz. Vamos embora pra bem longe, vamos fugir. Antes que a tua avó faça comigo o que fez com Francisca e com todas as outras. Calha a boca, Terezinha. Ah, não, ela não quer que tu seja de ninguém. E tu? Tu gosta de mim ou não? Com essa conversa. Faz pouco nessa cama tu era meu. E agora? Tu ainda me quer o bastante pra fugir? Pra ficar comigo? Mulher. Me responda, desgraçado! Tem que ser agora ou nunca! Tu vai se vestir. Vai atravessar essa porta comigo. E nunca mais vai olhar pra essa sujeita aí. Diz pra ela, Nô. Diz pra ela o que a gente ia fazer. Tem alguma coisa pra me dizer? Tem?
Milagre. Milagre, Terezinha. Milagre. Vai ser melhor pra você. Dora, 2 meses e você ainda não aprendeu nada? Me desculpa, dona Helena, mas eu não sei. É o café, Dora. Ah, é. Um instantinho só que eu vou trazer. É com esse tipo de gente que vocês vão ter que aprender a lidar. Ficam esperando que tudo caia do céu. São incapazes de olhar gente de frente, dizer um simples sim ou não. Preguiçosos, dissimulados. Ai, Helena, Silveira, pelo amor de Deus. Desse jeito, vocês vão acabar assustando o Carlos, Eduardo e o padre também, né? Eu acho que vocês... Nós devemos tentar compreender essas pessoas. O senhor é muito bom, Frei, mas não é com bondade e compreensão que o senhor vai dar um jeito nessa gente de Riacho Doce. Olha, vocês me desculpem, mas... É que a viagem foi meio cansativa. Nós nem vimos a nossa casa ainda. Acho que é melhor a gente ir. Mas nem pensar... Não. Essa noite vocês dormem aqui. E o senhor também, padre. Amanhã, sim. O padre toma posse na igreja e vocês vão pra casa. É. Se o Carlos preferir... Nós vamos ficar. Isso. Nos deem pelo menos esse prazer, né? Com licença, Carlos. Por favor, desculpa insistir tanto sobre esse assunto do navio, sabe? Mas é que são tantos os problemas a serem resolvidos e... Olha, você tem que saber que... Amanhã. Cafezinho, meu amor. Um lugar como esse de noite é sempre muito triste. Mas amanhã, quando o sol sair... Não se preocupe. Eu vou me acostumar. Faz um favor. Vá lá e diga a Terezinha que eu morri. Não me procure mais. Meu irmão mandou te avisar que é pra você ir embora, Terezinha. Você fazer de conta que ele morreu. Mas ele tá ali. Ele tá vivo, eu tô vendo. Lucas, eu... Escuta. Terezinha. Não precisa dizer mais nada, Lucas. Eu vou.
estava caminhando pela areia quando vi o vulto. Eu pensei que era a minha encantada que estava me cercando outra vez. Tem certeza que ela é de carne e osso, que não é a maldita da minha sereia? Ai, tu não tá vendo, homem, que é a Terezinha. Como é que tu pôde fazer uma coisa dessa, diabo? Logo pelo Nô. Então tu não sabe que ele nunca vai ser de mulher nenhuma. Que a avó dele fechou o corpo dele contra o amor. História mais besta, Francisca. E tu vem dizer isso logo pra mim? Será que alguém aqui já se esqueceu o que vó Manuela fez comigo por causa de Nô? Eu não lhe fiz nada, Francisca. Eu só disse pro meu neto que uma mulher que nem tu não merecia a atenção dele. E de Terezinha, que tá aí toda quebrada, a senhora disse o quê? Eu não empurrei ninguém lá do rochedo. Todo mundo sabe que de uns tempos pra cá ela andava desesperada por causa de Nô e que morria de medo da senhora. Aliás, como todo mundo aqui em Riacho Doce. Essa desgraçada fez o que fez porque endoideceu. Acontece. Tu já falou demais. Some daqui. Se a senhora mandasse... Acho que eles faziam isso sim. Pede o jipe emprestado do capitão Laurindo e leva ela lá para o hospital da cidade. Será que ela vai morrer, mãe? Pode até ficar aleijada. Mas eu quero ela viva. Sabe pra quê? Pra servir de exemplo pra tudo que é mulher aqui. Mulher nenhuma, seja quem for, vai tirar o meu neto do caminho que eu tracei pra ele. Essa, pelo menos, aprendeu a lição. Tu não sente pena da coitada? Terezinha sempre foi meio louca, mãe. Mas tu deitava com ela. Nunca prometi nada. Foi Terezinha que começou com essa história de juntar, fugir. Pra mim, era só lá aquela hora com ela, no bem e bom. Depois... Como se lhe faltasse um pedaço, Nô. E esse pedaço é logo o coração. Tua avó, quando fechou teu corpo, lhe cortou em duas bandas. Nenhum homem é completo se não é capaz de gostar, de sentir amor, de... Vó Manuela sabe muito bem o que faz. Ah, sabe sim. Com você, comigo, com teu pai. Com todo mundo aqui de Riacho Doce que ela traz ali, obediente, cabresto. E é isso que me espanta. Como é que ela sabe o que faz e não fica se remoendo de vergonha, de remorso? Nada. Vó Manuela tá certa.
Não fosse por ela, esse povo do Riacho Doce estava todo espalhado por aí. Perdido, sem rumo. Ela é dura. Não bota pano quente. Não perdoa erro de ninguém. E é assim que tem que ser. E olhe, mãe. Se ela me escolheu para tomar o lugar dela, para deixar esse povo no rumo, quando chegar na minha vez, é como ela que eu vou ser. Pois eu vou rezar muito para que esse dia não chegue nunca. Ou então, para que apareça alguém capaz de um feitiço maior do que o dela. Ah, mas um feitiço tão forte que possa encher de vida de novo esse seu coração que ela matou. Tentou se matar? Foi isso mesmo. Se jogou das pedras e se arrebentou todinha. Por que que ela fez isso? Dizem que ela tava doidinha por Nô. Bom dia. Bom dia, bom dia. Vocês estavam falando de quem? Uma tal de Terezinha. Tentou se matar por causa de um homem. Se atirou das pedras, caiu lá embaixo, se arrebentou. É melhor não contar essa história de suicídio à Eduarda. Por quê? Eu explico depois. É que ela andava muito nervosa. Nós tivemos um problema em Estocolmo e o médico disse que seria... Bom dia. Bom dia. Eu não quis te acordar, você estava num sono tão bom. E aí, dormiu bem? Ah, dormi a noite toda. E o Frei Hans, onde é que tá? Já saiu, ele foi dar um passeio. E eu prometi a ele que logo mais todos nós iremos até a igreja, hein? Porque afinal de contas é a primeira missa que ele reza aqui em Riacho Doce. Vocês vão conosco, não é? Primeiro a Eduarda vai tomar café. Claro, imagina, tem muito tempo ainda, a missa vai demorar. O que foi que houve, Miguelinho? Pô, Manuela mandou te chamar. Assim tão cedo? Disse que é um assunto urgente que não pode esperar. Eu devia ter dito a Eduarda para trazer um chapéu. Tanto tempo na Suécia. Ela mesma disse que mal se viu, só. Ah, Helena, ela vai se acostumar. Pois a igreja é logo ali. Eduarda.
Aquele sol. O mar. Aquela luz. Foi como se uma faca estivesse me cortando ao meio. Me deixe só com ela um instante, sim? Mas, Carlos... Por favor. Ontem à noite, quando nós chegamos aqui, eu não sabia que esse lugar era tão bonito. É horrível demais. Mas... me explique melhor. Me faça entender. Alguma coisa vai me acontecer, Carlos. Quando eu botei os pés fora daquela porta, eu vi aquela luz, o sol, o mar, aquele mundo enorme entrando pelos meus olhos, calma. Pela minha boca. Calma. Foi como se alguma coisa, alguém, eu não vou mais sair aqui de Riacho Doce, Carlos. Eu sei. Eu lhe chamei aqui? Ixi, essa praia é de qualquer um. Por isso mesmo eu madrugo todo dia. Pra não correr o risco de encontrar com esse um de quem tu fala. E esse peixe aí? Pra quem é? É da vó Manuela, capitão. Ela pediu. Chico, quanto é que ele tá me devendo, hein? Tá anotado aqui. Eu não quero desavença com vó Manuela, mas desse jeito a gente vai ter que brigar. Foi ela que subiu no rochedo e se atirou de lá. Naquela hora, ela não pensou que ia se ferir. Ela só pensou em lhe machucar. Eita. Pois conseguiu. Por mais que eu não queira, vó. Eu fiquei machucado, sim. Eu sei, filho. Eu sei. Foi por isso que eu não dormi a noite toda. Deixou pra trás outra mulher estrupiada. Terezinha se jogou do rochedo porque quis, ué. Ser diferente com ela por quê? Todo mundo sabe que mulher nenhuma segura meu irmão. Elas é que andam doidas atrás dele. As solteiras e as casadas também. O senhor não vai rezar missa nenhuma aqui enquanto não explicar direitinho de onde saiu e o que veio fazer. A senhora me dê esse turíbulo aqui! Me dê isso aqui! Me dê isso aqui! E não pense que me assusta essa sua conversa de bruxa, não! Entendeu? Saia já daqui!